Thank you.
Qué gira, amigo. Fue muy bueno, ¿eh? No sé, no sé, imagina. Muito bom. Quantas horas a gente fez? Saímos de lá. Era 6h40, 6h45. Chegamos 6h40. 4 horas. É? Quase uma hora ali, né? 40 minutos. Bom, então já chegamos, então vamos sair dos caiaques, chegar, né?
Thank you.